Sejam bem-vindos ao canal. O assunto de hoje é sobre frutas, uma deliciosa diversidade de cores, sabores e nutrientes. Frutas que começam com a letra R. Rambutão. O rambutão, cientificamente conhecido como Nephelium lapaceum, é uma fruta exótica originária do Sudeste Asiático, particularmente da Malásia e da Indonésia. Também é cultivado em outras regiões tropicais, incluindo Tailândia, Filipinas, Sri Lanka, Índia e outros países da Ásia. A fruta recebe o nome de rambutan devido à sua aparência distintiva. A palavra rambutan em malaio significa cabelo, e o rambutão é caracterizado por uma casca pelosa ou peluda que se assemelha a cabelos macios. A casca é geralmente de cor verde ou amarela e torna-se avermelhada ou alaranjada quando madura. A forma do rambutão é redonda ou oval, semelhante a uma uva, com um diâmetro de cerca de 3 a 5 centímetros. Ao abrir a casca, revela-se uma polpa translúcida e branca, que envolve uma única semente grande e brilhante. A polpa é suculenta, doce e levemente ácida, proporcionando uma experiência de sabor tropical única. O rambutão é apreciado principalmente pela sua textura suculenta e sabor adocicado. A fruta é consumida fresca, descascada antes de ser ingerida. Também é utilizado em diversas receitas, como saladas de frutas, sobremesas, suco e sorvetes. Além de seu valor gastronômico, o rambutão é uma fonte de nutrientes, incluindo vitaminas como a vitamina C, minerais e antioxidantes. Embora seja uma fruta relativamente delicada e perecível, o rambutão é altamente valorizado em muitas culturas asiáticas e é frequentemente associado a celebrações festivas e eventos especiais. Espero que tenham gostado de conhecer sobre esta fruta. Comentem, dê likes e se inscrevam no canal.